Memória Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Eu só estou aqui em frente ao local, correto? Pra quem assistiu o vídeo anterior aí, eu desci até o frigorífico, foi pancada, certo? Cara, tiveram muitas aparições ali, bacana ali, certo? E hoje, resolvi estar gravando aqui, nessa casa, certo? Foram pancadas também aqui as manifestações. Sem dúvida, um sentimento muito forte, onde eu espero estar entrando em comunicação novamente com o que há aqui no local, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Peço licença aqui do local. Ai, minha nossa, olha isso, pessoal. A câmera tá no tripé, tá? Tô com a câmera no tripé, já vou aproveitar, já deixar aqui, ó. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, espírito. Opa, opa, opa! Thank you.
seu louco! Opa! Apareça aqui pra mim, eu peço! Entre em comunicação! Opa, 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 opa! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada lá! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada! Ah, olha isso, mano!
Escuta. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco.